Sony Kids é um projeto social iniciado no ano de 2017, atuante em Curitiba, Paraná. Sem fins lucrativos e realizado pela Tony City, a proposta objetiva trabalhar valores da cidadania e o resgate da autoestima dos jovens em situação de vulnerabilidade social. Nós, da Tony City, acreditamos que as artes são um estímulo para a criatividade e a conquista de autoestima. Elas ajudam no tratamento psicológico e no enfrentamento de doenças de crianças e pré-adolescentes em situação vulnerável. A música transforma, revela, age, muda gerações. E o incentivo à prática pode abrir os olhos para outras formas de subsistência ou alternativas para melhor qualidade de vida e conquista de cidadania. De um mundo melhor, precisa de um pouco mais da nossa atenção e só depende de você. Faça a sua parte.